Como parte da programação da campanha Outubro Rosa, o MT Mama realizou na manhã desta quarta-feira, no Parque Mãe Bonifácio, aqui na capital, uma caminhada para alertar sobre a importância do diagnóstico precoce do câncer de mama. Nem a chuva impediu a caminhada. MT Mama, pela saúde das mamas! Sombrinhas e guarda-chuvas e muito ânimo foram suficientes nesta marcha, que manda um recado muito especial às mulheres. O objetivo dessa caminhada é alertar sobre a importância do diagnóstico precoce, porque esse diagnóstico, precocemente, ele tem 95% de chance de cura. E por isso estamos hoje aqui com essas pessoas que vieram, os nossos convidados, apesar da chuva. Elas vieram com todo amor, com todo carinho, apoiando essa causa. Porque o câncer de mama não é só em mulheres que são acometidas. Homens também, em menor incidência, também é acometido. Quem fez questão de participar foi a Juscelma, que aos 42 anos foi diagnosticada com câncer de mama. Um desafio e tanto. O diagnóstico não é o fim, né? Eu acho que é isso que a gente deve levar. E receber um diagnóstico de câncer, ele não é fácil. Porém, esse é o início de uma caminhada. E como essa caminhada vai ser mais difícil, mais trabalhosa ou não, depende de como a gente encara. A caminhada dela rumo à cura está chegando ao fim. Fundamental, eu acho que desde o início, o acolhimento do profissional, do médico, no momento do diagnóstico, o acolhimento da família, dos amigos, dos colegas de trabalho. Então, isso tudo dá uma força imensa, que assim, é uma energia que não tem como você fugir disso, você se sentir acolhido e apoiado. E olha só, nesta caminhada tem apoio até de homens. Já há 5 anos acontece essa campanha e nós já imbuídos nisso, a gente sempre quis participar para estar com esse povo, porque eu já tive esse problema em questão de família. Eu perdi minha primeira esposa com problema de câncer. Então é uma doença assim que precisa de muita gente assim em volta para dar força para as pessoas, né? Para a gente ver que isso aí tem condições de a gente combater. Então, através dessas campanhas, que a gente acaba sensibilizando outras a fazer os exames precoces, que eu acho que tudo com antecedência dá para evitar. No corre-corre do dia a dia, às vezes a gente passa por algumas situações, pessoas próximas da gente que acaba diagnosticando a questão do câncer, né? Então, assim, eu acho que é uma parcela mínima que todos nós, a sociedade, podemos contribuir e ajudar a divulgar. E uma dica importante para as mulheres: não deixem de fazer mamografia e ultrassom das mamas. Palavra de quem está vencendo a doença, porque descobriu o câncer logo no início. Diagnóstico precoce, muito importante. A prevenção, a mamografia, ultrassom, ou ir no ginecologista periodicamente, isso é de suma importância. No meu caso, assim, foi primordial. Nossa entidade, ela presta assistência psicoterapêutica, customização, reiki, a dança do ventre, o yoga, a hidroginástica, as terapias psicossociais, enfim, nós damos todo tipo de apoio, apoio que elas necessitam nesse momento que elas estão passando por esse tratamento, que tem cura, viu?